preço de uma camisa comemorativa e tal, tem o preço dos impostos. Olha a falha do goleiro, que isso? Gol! Do Guarani! Edinho se aproveitando da lambança coletiva. Juan rouba essa bola para o time do Ituano, faz ali a proteção, faz o giro, trabalha com Edinho! Golaço do Ituano! Edinho, número 10, 27 minutos, fez o giro Juan, trabalhou com Edinho, Edinho com categoria por todos os anos. Direita, Edinho pelo meio, dominou, ficou, clareou pro pé direito, bateu, gol! Do Paysandu Esporte Clube, Edinho marca um golaço! Um chute indefensável para o Jefferson Romário, num contra-ataque rápido, a bola tocada para o Wellington Júnior. Ele avança pela direita, faz o toque para o meio. Feito a inversão ali no meio para o Claudinho lá na direita. Desceu Claudinho, fez o corte, puxou para a perna direita. Ameaçou fazer a batida. O toque para o gol consciente do Edinho. Vai para fora pela linha de fundo. Que drama, que boa troca de passes no ataque. Você está revendo aí, o Claudinho ajeitou, aí apareceu o Edinho, que tocou consciente, tirou com os olhos o Bruno Brigido, esta bola que foi para fora. Olha o Claudinho com liberdade. Juan vai para a área. Edinho também na trave, a finalização do Edinho.
tentativa de receber essa bola no ataque. Simeão. Edinho. Faz bem o movimento, gira. Passou por dois jogadores, Edinho foi levando. Marcão, girou, bateu. Deixa pro Marcelinho. Boa bola metida no Edinho. Ronaldo tá pedindo, Edinho tocou. Boa bola pro Ronaldo. Vai pra cobrança, Marcelinho, da cobrança do escanteio. De cabeça, Diego Sacomã. O rebote é do Edinho. Pegou bonito, pegou desarme vem, evita a saída por aqui. O Leno deu certo, condição legal do Edinho, olha o cruzamento, Neneca mergulha. Indo um pouco mais também nos contragolpes e quando tem que propor. Vamos ver o Edinho, calcanhado Regis, dividida do Matheus Mancini na bola, Edinho levanta, vai bater o Edinho. Com 25 do segundo tempo, Edinho levantou, Neneca. Depois do Sassá, o nosso Bruno Formiga vai entrar também. Imperdível hoje. Lá vem Guarani. Lá vem Edinho. Gira, entrega para o Alex Santana. Segurou, tocou no Marcinho. Abriu para o Gilton. Caiu. Vem cruzamento forte na segunda trave, tentativa de ser pulo, olha a batida do Arami!